Olha lá, agora dá pra nós conversar um pouquinho. Quem que é o mais falante aqui? É o José. É o José? Vai falando. Ô José, bom dia. Bom dia. Nós estamos aqui reunidos Carreiro, no rancho do Muleiro, do Clebinho. Por que que vocês vieram aqui hoje? O que que tá acontecendo aqui hoje? A gente vieram pra nós fazer, como fala, um desfile. Ele chamou nós aqui, né? Fazer um desfile aqui. Hoje é o dia de São José, certo? Ah, hoje então, é dia de São José. Hoje é. Então, a gente saímos da sexta-feira, viemos tocando os bois, chegamos ontem. Vocês vieram tocando boi por dentro aí, né? Por dentro. Vieram de Santa Isabel. Vieram de Santa Isabel, 60 quilômetros lá aqui. 60 quilômetros, cara. É. Certo, nós fizemos uma parada lá no Remedinho. Pousaram? Pousamos lá, andamos 40 quilômetros, dormimos. Uhum. Aí ontem nós chegamos aqui. Uhum. Agora eles vieram de caminhão. Pra dar apoio pra vocês? Isso. É. Tá certo. É a primeira vez que você tá participando disso aqui, não? Não, o meu já faz aqui... 5 anos. Já faz 5 anos. 5 anos? É. Porque você vem aqui... Faz. Não, faz 5 anos que eles fazem essa festa aqui. Isso, é. Aqui legal. No Muladeiro fiz 2 vezes. Ô José, mas você tem o carro de boi, né? Mas é pro seu uso ou é mais pra esses momentos assim? Não, eu gosto pra gente fazer o desfile, mas a gente usa, precisa. A vez precisa? Puxar uns morão, umas ração. Aham. Uh-huh. Quando o barro tá muito forte. É, aí um lugar não passa, a gente usa. Assim, aí, o Jerônimo, ele usa bastante carro lá na roça. Lá seu Jerônimo usa mais? É de Santa Isabel também? Santa Isabel também. Ele trabalha muito com carro de boi lá. Vocês vieram juntos? Junto não? Não, ele veio sexta-feira e a gente veio, carregou os boi ontem à tarde em São Isabel. Uhum. E aí nós viemos hoje de manhã. Tá certo. De carro particular. E o senhor, é o mesmo sistema? Mesmo sistema, nós estamos tudo junto lá em São Isabel. Tá certo. Praticamente somos uma família. Mas ele, o rapaz, ele falou que o senhor usa mais o boi. Não, eu uso mais porque eu moro numa fazenda. O senhor mora numa fazenda? Moro numa fazenda, sou empregado numa fazenda. Então a gente puxa morão, tudo que precisa lá dentro e a gente usa os boi. Mas porque o dono optou por isso, optou. Então? Então ele deixa, os bois são meus e eu moro na fazenda. Ah, entendi. Eu tenho uma parte lá que ele deu para mim morar e tem meus boizinhos, sou empregado deles. Uhum. Então quando eles precisam a gente usa e quando eu preciso puxar morão para um, para outro, para a fazenda, a gente usa o carro de boi. Então o senhor presta serviço para outro presta também? Serviço. Legal. E os filhos de vocês, eles também... Hoje, como é que tá? Hoje mudou muito. É. Né? Hoje mudou muito. Mas meu filho, com a pouca prática que ele tem, ele gosta de acompanhar. Gosta de acompanhar. Inclusive ele tá aqui, ó. Tá ele e o outro irmão dele. São aqueles dois ali. É, um é meu irmão e o outro é meu filho. Então ele veio com um carro de boi e eu vim com outro. Tá certo. Tem um rapazinho aí que é o moreninho que tava... O Galeguinho. É. Mas será que ele fala? Vem aqui, ó. Tchau, galera. Eu acho que ele vai fugir, não é não? Não faz nada. Não faz não, fala. Vai falar agora. Diga, galera. Cruza o braço, que nós temos que pegar as crianças, né? Você ainda começando agora. Olha aí, então, dele. Ó, tem um rapazinho ali também, ó. Vem aqui também, ó. Tem mais jovem aí que tá mexendo com o carro de boi? É, vem aqui. Aqui o galeguinho, aqui, ó. Vamos os dois conversar. É aqui, fica junto lá do outro. Vai entrevistar os seus aí. Vem cá, fica pertinho. Vai fazendo a pergunta e vai respondendo ele. Como é que é o seu nome? João. Seu? É. Meu nome é João. João, então, falaram que você já tem um carro de boi seu? Tem. É? É. Você comprou, você montou, como é que foi? Comprei. Comprou? E pra que você usa, João? Ah, de vez em quando eu puxo um capim. É, mas prestando serviço mesmo pros outros? É. Que legal. Você é nascido onde? Sou nascido aqui mesmo, na região. Ah, você é daqui então, você não é de Santa Isabel então. Não. Você é daqui de São José. É. E o pai faz o quê? Qual que é o trabalho dele? Ferrar cavalo. Ferrar cavalo? É. Então vocês moram na roça? Moro. Legal. E você, como é que você conhece o nome? É Pedro Henrique. Pedro Henrique. Você mexe carro de boi também, não? Mexo. É. Mas é sua lida diária ou é diversão? É diária, diversão, puxa capim, esterco, é? Aro terra. Mas a família sua então mora na roça também? Sim, mora. Pai tira leite. Pai tira leite? E assim, o carro de boi, como é que é? Você ganhou, comprou, prestou? Eu ganhei um par de rodas, daí eu achei a mesa, daí eu pus a mesa e falei, ah, vamos experimentar, né? Não, você pôs a mesa? É. Você montou não, mesmo? Não, eu com meu pai montou. Ah, que legal. O pai então tem as manhas. Legal. Não, mas o meu não é o cantador, o meu é o normal mesmo, de roda de ferro. Ah, tá. Que tem outro nome, né? Não é? Roda raiada. Raiada. É, não, mas tem um é carro, o outro carro. Carroção. É. Ô, Quinzinho, você queria fazer uma brincadeira agora com a turma? É, vou fazer uma. Vamos lá. Tampão. Cadê o tampão? O tampão, tampão tem que vir aqui? Tampão! Ah, não vai rezar pra mim. Vai lá, hoje. Vai lá. O tampão, vem cá, vou fazer uma brincadeira aqui. Quem que gosta de... Cadê o galego? Era pra ele que pita? Alguém pita aí? Não. Mas vai com aquele. Ninguém mais pita. Cala lá, galego! Ô galego, vem cá.
Vem cá, vem cá, vou fazer uma brincadeira aqui. Tá chovendo pra pingar, galera. É o galego. Gente, olha, é o seguinte, quando reúne um monte de amigos assim, de companheiro, né? É um ambiente do pessoal contar mentira, contar causa, coisa interessante na vida, né? E eu escrevi uma poesia que se chama Despropósito, porque conta a história do tampão e do galego. Né? Vou fazer aqui, ó. É dois boi? É não. Conta, né? Não. É gente, é gente. História. Vou contar. Tá falando de boi, né? O boi eu só usei como forma, né? Ó, certo? Aí. É assim, olha, um dia eu ouvi uma conversa entre o tampão e o galego, os dois conversando, contando vantagem numa roda de amigos. Aí o tampão falava assim, ó, plantei uma roça de milho lá na terra da fartura, a vida andava dura e eu resolvi investir. Destoquei a terra bruta, botei capricho no trato, não deixando sair mato, todo dia ia carpir. Depois que eu dei o repasso, eu já notei com espanto que as espigas cresceu tanto que nem pude acreditar. Quando eu fui quebrar a roça, do tamanho que ficaram, e os tropeiros que puxaram, suaram para carregar. A tropa que eu ajustei, tudo burro reforçado. O milho encambuiado, duas espigas em cada arção. E a burrada ia bufando e fincando ferradura, lá no sertão da fartura, para carregar os espigão. Aí o galego, muito esperto, já respondeu assim, ah, isso não é nada, pai. No tempo que eu era moço, eu fui bom para andar a pé. Eu saí de São José para comprar fumo em Pardinho. Piquei 2 quilos de fumo, enrolei um paeiro e lasquei fogo primeiro, vim pitando pro caminho. No meu rancho eu fui chegando, fumaceando, feito um trem. Fui abraçando meu bem, minha Maria bonita, que encostada no meu peito das bandas do coração, me tomou o toco da mão pra tirar uns tragos na bita. Aí eu tampou e falei assim, compadre, mas que despropósito, esse seu fumo macaio, onde que você arrumou paia pra enrolar tarpicadão? Acorda, compadre. Eu sou homem que não dou ponto sem nó. Eu fui lá no seu paió e tirei dos espigão. Obrigado! Só vamos fazer a nossa oração pra gente sair. É agora. Estamos agradecendo a Deus. Hoje é o quinto desfile de carro de boi nos muladeiros. Chega pra cá, seu Joaquim, e os muladeiros. A gente agradece o pessoal que saiu do Santo Agostinho. Pessoal de Santa Isabel, pessoal de Caçapava, a gente agradece a cada um de vocês que não mediu esforços nenhum para chegar aqui e fazer esse humilde desfile de carro de boi, o quinto encontro de carro de boi, para honra e glória de São José, né, Quinzinho? Chega pra cá, Quinzinho, fica perto de nós, Quinzinho. Então, gente, vamos rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria, que só. Vamos chegar pra aí. Só. Com a força de Deus e Nossa Senhora, que a gente consegue fazer alguma coisa. Antes da oração, eu gostaria que o Sr. Joaquim desse o toque do berrante, Sr. Joaquim. Então, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. A nossa mãezinha querida, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Antes de encerrar, agradecer imensamente o Clebinho, o seu anjo do Muleiro, Clebinho, Chico Abelha, Quinzinho da Viola, a cada um de vocês que estão aqui abrilhantando esse evento do desfile de carro de boi em louvor a São José. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Seja louvado. Estamos unidos, estaremos sempre unidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Viva São José! Viva!
comigo. Obrigado. Vamos lá, seu filho. Falar o Zerac. Fala primeiro, seu nome, galera. Seu nome. De onde você é? Sou de Santa Isabel. Ué. Santa Isabel. Santa Isabel, sou moçador de boi lá. Trabalhei muito tempo com boi de carro. Conhece bastante sobre... Já conheço bem o negócio de boi de carro. O sentimento de... Melói, eu passei muito melói. Nascido lá, não? Nascido, não. Eu nasci lá em Cunha. Ah, nascido em Cunha. Nascido em Cunha. Legal. Papai arou muita terra pra Cunha ali. Desde pequeno você mexe com boi? Desde 18 anos. Mas para arar ou para puxar carro? Nós faz de tudo. Os dois? É. Aqui nós faz de tudo. E seu trabalho, você pode dizer que você é amansador de boi, não? Pode dizer que eu sou amansador mesmo. É. Não tem dessa, não. Esse aí eu peguei desse tamanho aí. Uh-huh. Tô domando agora, tá com 60 dias de canga. O Quinzinho tava falando que esse boi, essa raça, Guzerá, não é muito dócil para carro, né? Não. Ela é bruta. E aí? Boiada bruta. Ele tá querendo passar ela é bruta, ela é bruta. Não adianta uh-huh. que ela é bruta. E aí, mas você prefere ele por causa do quê? Só do andado. Andado? Ela anda demais. Ela não cansa? Forte. Eu viajei dois dias com ela já. Tô vendo dois dias de trato com ela. Você vê se ela tá se encolhendo. Ela não tá se encolhendo, ela tá querendo mais ainda. Então, agora engato, vamos embora pra casa. Dois dias pra chegar em casa. Mas você esposa no caminho? Não, aí de 60 km eu tenho que tocar direto. Você vai tocar direto? Tocar direto. Mas não dorme? Vou sair hoje aqui 4 horas da tarde, vou tocar direto. Mas não dorme? Preciso chegar em casa amanhã cedo. 4 horas tem que estar chegando. Por quê? Tira leite, não? Tem duas vacas de leite lá, larguei um patrão para tirar para mim lá, mas parece que não deu certo. E qual a sua herança com o seu envolvimento com carro de boi? A sua família era família de carreiro? Seus pais, seus avós? Tudo foi. Tudo era carreiro? Tudo foi carreiro. E filho? Filho, você tem? Tem só a menininha. Mas ela gosta, não? Ixi, adoro, sim. É? Esse dia eu tava amassando a bezerrada lá, eu brinquei com ela, não tava, vamos amassar a bezerrada, falei assim, vamos. Ela montou num pneu, que eu sempre amasso bem um pneuzão cheio de pedra. Né? Ué. Ela caiu dentro do pneu. Então eu ia pra trás, mas tava fincado já. Falei, vou tirar ela primeiro, o boi, depois nem resolve com ele. Empacotou tudo lá pro canto, caiu tudo um em cima do outro. Eu falei, não, quero salvar a minha filha primeiro, depois o boi, depois eu ajeito ele. Eu não vou preocupar com o boi. E você pretende continuar essa tradição por muito tempo e, se possível, passar para outras pessoas? Estou com 62 anos. A turma fala que eu não tenho. 62? 62 anos. Parece 50. Eu falo para eles. Eu brinco com esse aqui, com 62 anos. Eu brinco com essa boiada aqui. Essa boiada, se eu soltar na mangueira e passar o chapéu, ela vai brincando comigo na mangueira. Você queria fazer uma demonstração de alguma coisa ali? Eu ia mostrar para os caras, se você quiser pegar, eu vou sortar, ué. Sortar? É, ué. Ai, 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 não. Mas se você quiser brincar, eu vou sortar, mas eu brinco, eu sei não, onde eu brinco. Não, acho que é melhor não, né? O galê tem muita gente aí. Outra vez, quando nós formos na sua casa lá... Aí, vizinho meu. Um dia... Eu amanso para eles. Toda a vida amansei para eles. Ô Galego, os seus projetos de vida, assim, você pretende continuar nessa vida até... Até encaixar até cachorro, Deus levar você. Até encaixar o caixão, né? Até encaixar o caixão. É. Encaixar não dá mais, né? Legal. O cara quer lidar com boi, assim, a primeira coisa que ele tem que saber, ou fazer, ou ser, o que que é? Primeiro conselho que você dá. O cara nunca mexeu com isso. Cara, é difícil. Esse trem é difícil. Tem que ter o dom? Esse trem aí é difícil. Você compreender isso aí é difícil. Eu compreendo ela. Você pode ver que eu falo com ela, ela obedece eu. Mas tudo é na voz. Não bate não, isso aí é dócil.
Não bate, não. Mas você é bruto, desbarra, né? Desbarra, mas não bate. Mas você é bruto, firme. Não, eu só desbarro, eu não bato. Não, tá, você não bate? Não, eu só desbarrado. E por ali eu vou brincando com ela. Daqui a pouco ela já pegou meu doce. Eu peguei o doce dela. Mas... pra cê... mim ela é mansa, pros outros ela é chuca. Então, por isso que eu tô perguntando, será que a pessoa já não nasce com o dom? Não. Não? Você aprendeu, então? Aprendi com meu pai. Aprendeu com seu pai. Por gosto ou porque não tinha outra escolha? Não tinha outra escolha, não, meu amigo. Era isso ou isso? Ou era pau ou era escola. Então você preferiu pau, né? Tá certo. Alguém quer fazer mais uma pergunta? Aí eu corri por lá. Aqui tem uma carreira também. Tem carreira também? Dos 9 anos então, até... Chega lá. Deixa eu chegar perto do menino. Uma carreira que tá fugindo, do Chico Abelha, né? Tô fugindo do Chico Abelha. Eu tô querendo filmar ela, mas ela foge? Não, eu não tenho mais boi de carro, mas eu acho lindo. Eu, dos 9 até os 16 anos... Agora, eu vou falar pra vocês. Eu fui carreira de... Os 60 dias pra deixar do jeito que tá, tem que ser campeão. Desse tamanho tem que ser campeão. Você pega bezerro, bezerro é diferenciado. Vai pegar uma dessa aqui sem trabalho. Esses um aí já é mais um pouco já difícil, porque eles já não é dessa. Não era da região do carro? Eu tinha a junta de boi de carro que eu trabalhava, era um Jersey e um era meio araçá. Como é que era a boiada? O nome dela? Era Marreco e Jersey. Mas esses dois, é que eu estou conversando com você, esses dois bois. Eu nunca bati neles também. Eu só carreava eles sentado no cabeçalho ali, no pé do cabeçalho ali atrás. É, na xida. Eu só batia. É. Sentado na xida do carro. Isso, né? Só batia na. Eles atendiam só na argola. Essa boiada aqui eu postei não na prestada, só falei. Parou. É. Eu entrava, eu era muito miudinha. Então a minha mãe falava, Ernesto, esses boi qualquer hora vai rasgar essa menina no chifre. O pai falava, não é mais fácil ele pegar um adulto do que pegar ela. Eu pegava, quase não aguentava com a canga, eu entrava na traseira deles, depois que eu punha, esqueci como é que é o nome da cordinha que põe no pescoço. A brocha. No chifre. É. Aí eu entrava. Eu entrava e chegava lá. Cuidado aí. Vem passando, né? Não, pode deixar, essa bora é mansa, bora mansa. Eu entrava por dentro, você colocava, eles abaixavam a cabeça, eu colocava. E quem amansou pra você? Não foi você, né? Não, foi o Dito Carneiro, meu irmão. Mas se ela é carreira, alguma coisa ela fez na vida, né? Eu não faço até hoje. Faz até hoje. Agora que eu não estou tirando leite, não tô laçando, não tô. Eu faço. Mas tudo. Eu tô querendo que você volte. Só querendo que eu volte. É. Quem quiser saber meu nome, não precisa perguntar. O meu nome está escrito na porteira do curral. E chama Alzira Vilela, quem quiser me cimentar. Tô no pé, tô no meio, pra quebrar. Tiro leite de 100 vacas. Na porteira do curral. Tiro leite, faço queijo antes da massa coalhar. Faço tudo isso cedo e vou na missa do arraiá. Faço o padre rezar missa sem vela, sem castiçar. Santo Antônio, mais ligeiro, pula dentro do jacá. Quando eu bebo pinga, eu faço o mundo virar. Piso na poça d'água, faço poeira levantar. Piso na tábua de cima, faço a de baixo morgar. De cima, pau de pereira, de baixo, jacarandá. Gostei dela, hein? Já virou, minha amiga? Me diga qual o seu nome. Ponha as costas para a parede e a frente para o lado de cá. E vamos bater um papo até o dia. Clarear. E por aí nós vamos. Vamos. Pois é, essa é. Se o moço aqui tocasse, eu ia cantar a moça do carro de boi para eles. Ué, pode cantar lá, Aqui não, Tampão. Ouvindo a arma, boé, agora eu tô conversando. Eu tô querendo cantar aquela mulher. A boiada fica brava aqui, mano, eu tô conversando aqui. Vamos fazer um beijinho ali pra cima. Tá por mim, porque senão depois começa lá, daí não dá. Eu gostei dela, Mas nós vamos cantar, quem é o nome, senhor? Alzira Vilela. Sou filha do grande refeitinho. Conheço aqui. Nasci na Mata Virgem, no meio da escuridão. Não tenho medo de nada, Deus é minha proteção. Para livrar desses perigos, eu tenho a minha proteção. Eu grito para Santa Bárbara e ponho meu joelho no chão. O raio chuto com o pé e o corisco pego com a mão. Me chama Alzira Vilela, cabocla de bom coração. Onde eu canto, a terra treme, a terra é presa, ribeirão. Os versos do meu peito faz chorar quem tem paixão. Ela é campeã, sexta-feira da campeão. Paixão. Terreiro que tem galinha barata, não tem razão. Aí, né?
Acabou, muito obrigado, Chico Abelha. Continue a sua entrevista. Depois nós vamos. Ô, Galego, obrigado, viu? Em homenagem aos carreiros, eu vou cantar Moça de Carro depois. Espero que alguém tome. Vou lá já, já. Já vou lá. Você vai subir agora, Galego? Vai subir? Vamos conversar com mais um pessoalzinho. Não, ele vai ele com mandei fazer um carro novo, de óleo vermelho cheiroso, e saí todo pomposo carreando no arraiá. Vara sem ferrão no ombro, eu candeava na frente, peito empolado, imponente, só pras caboclas me olhava. Boiada mestra ensinada, só boi marrudo excluído, e só ouvia o gemido de cocão apaixonado, também formando uma junta, duas vozes bem definidas, grave e sonora e uma aguda dolorida, que cantava num duetado. Cangas de coice de guia, feitas de jacarandá, que eu mandei fabricar por quem sabia fazer. Um tal de Zé Mandioquinha, que morava na cobiça, um caboclo sem preguiça, trabalhava por prazer. Os canzi, bem trabalhados, tudo feito de piúva, que é para aguentar sol e chuva e os trancos de mês a mês, e com capricho coxado, a jojo, brocha e tamoeiro, do couro de um boi mateiro, touro, zebu, javanês. Uma esteira de taquara bem tecida em rosa aberta, que foi cortada na certa em minguante de junho ou julho, que serpenteava formosa entre os fueiros de cambuí. Coisa mais bela não vi, isto me enchia de orgulho. As rodas, de bom tamanho, de aço bom chapeada, garantida e cravejada para não sortar de maneira. Gato, reforçando o eixo. E no entorno das cambotas, palma a palma as cavilhotas distanciadas da beira. Na traseira, um argolão e um chifre cheio de azeite, que não era só de enfeite, tinha sua servidão. Um tacocão e chumaço para tirar a cantoria, no lugar onde não podia fazer barulho senão. Três juntas de caracu, que vão cangadas de um jeito, qual as batidas do meu peito ao pisar firme no chão. Na estrada da minha história, vão andando a passo lento. No meu peito, um sentimento. Meu respeito, a tradição.